Nessa edição a entrevista é sobre normas reguladoras de segurança do trabalho na área civil e na reportagem da semana você saberá tudo sobre a 11ª Jornada Brasil Inteligente. Prezadíssimo telespectador, está no ar mais uma edição do Jornal do Engenheiro na TV. Estamos no momento da entrevista falando hoje sobre normas regulamentadoras, em especial a norma regulamentadora 10, que estipula aí quais são os quesitos básicos de segurança para os trabalhadores que atuam em serviços de eletricidade. E eu converso sobre o tema com o auditor fiscal Jean. Tudo bem, Jean? Tudo bem, bom dia. Prazer recebê-lo aqui, viu? Prazer é meu. Jean, antes de mais nada, é, o que faz um auditor fiscal do trabalho do Ministério do Trabalho? Qual que é o papel desse profissional na defesa da qualidade do emprego? Perfeito. É, a existência do, do auditor fiscal do trabalho, primeiro vem de uma, de uma orientação da Organização Internacional do Trabalho. Então, os países filiados ao OIT que, que assinam essa retificação, que assinam essa essa recomendação, criam um corpo de auditores que tem a função de é, verificar se as empresas estão as, atendendo os requisitos básicos, não só da área de segurança e saúde, mas da legislação, no caso do Brasil, da CLT. Então, essa é a nossa função: fiscalizar para verificar se todas as regras estão sendo cumpridas. Perfeito. E você falou do, do, do quesito aí segurança. A segurança nas empresas ela é norteada pelas chamadas normas regulamentadoras. Em definição, o que são essas normas e como elas são criadas? Perfeito. É, o, no nosso no arcabouço legislativo existe a CLT, né, Consolidação das Leis do Trabalho, e delas foram criadas normas regulamentadoras que dão o, o detalhamento para cada tipo de norma. Existem normas gerais, normas específicas e algumas que regulam é, ramos de atividade específico. Em 1978, através de uma portaria, foram criadas 28 normas. Essas normas também visando atender um padrão da OIT, da Organização Internacional do Trabalho, que, que, que recomenda que todo o país tenha um normas específicas. E várias dessas normas também estabelecem alguns critérios que a própria OIT recomenda. Então, a partir então, de 1978, 28 normas. É, a partir de 2005, também foi celebrado um outro acordo com o Ministério do Trabalho, de 1985, aliás, onde é, as normas teriam que ser é, elaboradas de forma tripartite ou seja representantes do governo dos trabalhadores e dos empregadores criam comitês que discutem os temas e elas em consenso têm que ser eh, elaboradas é muito interessante então a NR 18 foi reformulada e ela foi a primeira norma eh, que foi trabalhada nesse sentido e a outra norma muito importante que foi a primeira eh, com um sistema de gestão robusto foi a NR 10 que fala de serviços de eletricidade baseada exatamente nesse Tipo de, de formatação de norma. E vamos falar sobre a NR10 também, porque o Sindicato dos Engenheiros teve papel aí fundamental é, para melhorá-la. Antes de mais nada, a NR18 trata de? É, construção civil. Segurança, Perfeito. saúde e os trabalhadores da construção Perfeito. civil. Bom, é, antes da gente falar das normas regula regulamentadoras exemplares que a gente vai tratar aqui, por exemplo, a 10 e a 35, eu queria é, perguntar sobre um convênio firmado entre o Ministério do Trabalho e o Sindicato dos Engenheiros, é, no ano passado. E como é que foi esse convênio? Aqui ele serve? Qual, é, qual foi o primeiro fruto dele? Perfeito. Bom, an antes de entrar no, no assunto, eu queria só comentar que o, o número de auditores do Trabalho no Brasil, hoje, é de 2.400. Éramos 3.900 em 2009. Então, a gente tem uma redução gradativa ano a ano do número de auditores que não são aposentados e não existe a reposição. Tá. Então, uma das estratégias era é, para a gente atingir a nossa fiscalização, era fazer uma fiscalização por grupos de empresas de forma coletiva. Então, essa aconteceu. É, no finalzinho de 2015, em novembro de 2015, nós fizemos uma notificação coletiva do setor elétrico. Perfeito. Com o apoio dos sindicatos trabalhadores, dos eletricitários e dos sindicatos de engenheiros. Elegemos as empresas de maior porte, principalmente do CEP, que é, o, é do setor elétrico de potência, que são as geradoras, as que fazem a transmissão e a distribuição de energia, baseado em índices estatísticos que mostravam que existiam muitos acidentes ainda. O, o setor elétrico tem uma peculiaridade, ele tem uma frequência de acidentes baixa em relação a outros ramos de atividade. Só que as taxas de gravidade são muito altas. Quer dizer, o choque elétrico mata e o choque elétrico envolve outros acidentes, como a potencial queda de um trabalhador se ele está fazendo trabalho na altura. Então, a gente focou nessa atividade de notificação coletiva, quer dizer, um único auditor poder fiscalizar várias empresas ao mesmo tempo. E com a demanda, né, da o recebimento da documentação, a gente verificou um item específico que estava trazendo uma série, série de dúvidas, que era o cálculo da energia incidente do arco elétrico. A gente precisa conhecer o valor dessa energia incidente para dar a, a, a medida preventiva adequada. Primeiro, medidas de engenharia, eh, dispositivos de segurança administrativos e, por fim, o EPI, que é a classificação da vestimenta de trabalho para aquele risco elétrico. E nós, infelizmente, eu sou engenheiro civil, não contamos com um corpo de engenheiros eletricistas no Ministério do Trabalho, em número suficiente ou disponíveis, e aí nós aproveitamos uma. Um item que é o artigo 22 do, do, do nosso a regulamentação da inspeção do trabalho, que permite a gente fazer essas, esses convênios com entidades de reconhecido saber. feito E aí, na NR10 foi celebrado, para essa norma, um convênio com o CESP, é isso? Isso. Então, o Sindicato dos Engen Engenheiros do Estado de São Paulo se prontificou imediatamente a nos auxiliar, e eu agradeço muito, né? E ele pôs um corpo técnico de engenheiros eletricistas especialistas para analisar essa documentação. Isso foi muito interessante porque eu mesmo não tinha condição de avaliar se aqueles cálculos estavam feitos de forma adequada. E aí, na prática, o que, que essa intervenção a ajuda do sindicato proferiu aí em relação à NR 10? Ela foi melhorada? Primeiro, o sindicato sempre participou da formatação das normas, sempre teve um corpo técnico presente. Na NR 10 específica, muitos engenheiros que estão lá até hoje participaram da elaboração dessa norma. Então, é, reconheço que dentro do, do, do sindicato existem especialistas que eu não tenho dúvidas estão entre os melhores do Brasil. O que ele nos ajudou com essa, com essa orientação? Quando a gente passou para os engenheiros avaliarem essa documentação relativa aos cálculos da energia incidente para o arco elétrico, a gente teve uma constatação incrível: 100% todas as empresas erraram no cálculo da energia, porque existiam alguns critérios que foram alterados em 2015. A NFPA, a OSHA mudou vários itens e ninguém uh, a, se atualizou para isso. Então, a nossa, o nosso espanto é que o, o dispositivo de segurança ou as medidas de segurança dados aos funcionários não eram adequados ao risco. Ou seja, a partir desse estudo que o sindicato é, proporcionou, ajudando a, as comissões aí, a NR10 agora está com os cálculos corretos. Olha, foi um trabalho duro, porque o Sindicato dos Engenheiros com muita paciência analisou toda essa documentação e fez um relatório dizendo onde eles tinham acertado, onde eles tinham errado e onde podia ser melhorado. Esses relatórios foram passados para as empresas. E as empresas estão refazendo todos esses cálculos. E outra coisa interessante que o sindicato inclusive contribuiu, tanto o Sindicato dos Engenheiros quanto o Sindicato Patronal e a Fundação Coge, eles elaboraram um treinamento, um curso de como calcular essa energia de incidente gratuita. Em função dessa demanda. E foi muito interessante. Todas essas grandes empresas do setor elétrico levaram lá seus técnicos para fazer esse curso. Muito importante. Está aí o, mais um avanço importante na segurança do trabalhador com o apoio do movimento sindical. No próximo bloco, nós vamos falar mais sobre esse assunto, desse convênio com o Ministério do Trabalho. E também vamos falar de outra norma reg regulamentadora, 35. Que é exemplar no sentido de que nasceu de uma reunião na Federação Nacional dos Engenheiros. Vamos saber do que trata essa norma e como ela foi construída. A gente volta daqui a pouquinho, não saia daí. Sua ART pode beneficiar o Sindicato dos Engenheiros. Ao preencher o formulário da ART, não esqueça de anotar o código 068 no campo Entidade de Classe. Com isso, você destina 16% do valor para o CESP. Fique atento: o campo não pode estar preenchido previamente. Apoio Cultural Conselho Regional de Engenharia e Agronomia do Estado de São Paulo. Estamos de volta na entrevista do Jornal do Engenheiro falando sobre normas regulamentadoras. Em especial, um convênio realizado entre o Ministério do Trabalho e o Sindicato dos, Engen dos Engenheiros no Estado de São Paulo para apoio técnico. Ou seja, o Ministério do Trabalho aí tendo ajuda dos engenheiros do sindicato para definir as melhores normas de segurança. Bom, é, Jean, é. Essa experiência da NR10 ela vai ser repetida em outras instâncias, em outros momentos? Perfeito, eu, eu acredito que sim, em função exatamente dessa deficiência de técnicos no corpo dos auditores. Hoje eu posso dizer para vocês que, olha, 80% de todos os auditores são ou advogados, ou administradores de empresa, ou contadores. Então, o, o médicos e engenheiros são uma minoria e são os mais antigos. E esses vão se aposentar. Então, eu acredito que esse tipo de convênio, eh, a gente vai ter que se habituar a isso e, e aproveitar da, do, da, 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 das boas práticas e dos bons técnicos que os, que os sindicatos de engenheiros têm, e, e a gente vai aproveitar disso, sem dúvida. E esperamos que abram mais concursos aí para os auditores, né? Acredito que é uma Bom, luta da categoria, né? É uma tendência, mas eu posso dizer que para esse ano e para 2018, isso não vai ocorrer, infelizmente. Uma pena. Bom. É, vamos falar de outra norma, porque também acho que cabe aqui. É, a norma 35 ela regulamenta o trabalho em altura. E é uma norma surgida, Jean, eu queria que até você nos falasse mais dessa história. Surgida após uma reunião da Federação Nacional dos Dinheiros na sede do CESP, né? e surgiu isso num debate: e falou, poxa, não temos uma norma regulamentadora para o trabalho em altura. Mais uma vez, o sindicato também deu o seu apoio aí para a construção dessa norma? Sem dúvida. Aconteceu em, em 2011 um seminário focado em trabalhos em altura e o risco de queda. Então, vários especialistas foram chamados, eh, eu e mais um colega do Ministério do Trabalho também participamos e mostramos as tendências, os riscos e, e que faltavam eh, medidas técnicas eh, de lei para que isso pudesse ser feito de forma segura. E, e o engenheiro Murilo, que estava presente na época, o presidente do sindicato à época e atualmente também, e ele usou todo o peso da, da federação e falou, Olha, eu apoio a, a, a criação de uma norma e vou fazer essa proposição através da federação para a CTPP lá em Brasília, que é um órgão técnico que avalia a necessidade e, e se essa norma pode ser criada. E, e, por sorte, a partir daí foi criado então, um GTT, um grupo técnico tripartite, que criou a, o rascunho da norma e daí para frente a gente foi trabalhando com ela e hoje ela é uma realidade. Legal. E até indo além da questão da, do... Do, da falta de mais auditores fiscais do trabalho. Eu acho que é um, um compromisso das entidades da sociedade civil organizada, que tem de ser assumido cada vez mais, Jean, de ajudar o poder público nessas horas, porque você me explicou aí que a maior parte dos auditores fiscais estão na área da contabilidade, né? estão na área da, da advocacia. E na hora de você precisar fazer medidas de um equipamento, resistência, até saber como é que é a rotina dele num trabalho em altura, vai precisar de um engenheiro, vai precisar de um médico. Ou seja, o poder público e as entidades da sociedade civil tem que ter cada vez mais entrosadas. né Olha, eu acho que essa é uma estratégia inteligente de aproveitar essa expertise desses profissionais que estão nos sindicatos de engenheiros para contribuir, para ajudar a, a que a fiscalização seja mais assertiva. E a gente atinge o nosso objetivo, que é fazer a prevenção de acidentes, prevenir antes que ele ocorra, com estratégias de gestão, medidas de engenharia. Isso é muito importante. Fico muito feliz da, da, dessa receptividade né, dos sindicatos de engenheiros em aceitar prontamente essa ajuda. A gente fica muito feliz. E isso acho que vai reverter, sem dúvida a curto e médio prazo em redução dos acidentes. Com relação ao NR35, eu posso te dizer que 17% de todos os acidentes fatais estavam relacionados à queda. Esse número baixou para 14 de lá para cá. Várias eh, ramos de atividade reduziram esses índices de acidente. A construção civil eh, foi uma das que mais eh, se aproveitou dessa norma com a intensificação da fiscalização. Então foi muito interessante, a norma eh, começou a surtir sur sur efeito. Isso é muito muito bom. Jean, agora você que está aí na lida do dia a dia, é, vendo a realidade dos trabalhadores e da segurança dos mesmos, como é que é a questão do cumprimento? Nós ainda temos muita é, negligência, muita irresponsabilidade, é, os instrumentos estão aí, as normas estão é. aí, e na prática são seguidas? Olha, eu posso dizer que de 10 anos para cá houve uma, uma, uma evolução. A gente melhorou em questões técnicas, práticas, equipamentos. Só que a gente pode dizer que o Brasil não é um único Brasil, são vários Brasis. Temos empresas de nível internacional, empresas brasileiras, nacionais, que eu posso citar a Embraer, os hospitais Albert Einstein, que tem sistemas de gestão fantásticos, a Gerdau, várias empresas nacionais, um padrão excelente onde a gestão existe como valor, gestão da área de segurança, saúde e prevenção de ciria. Agora, existem outras empresas que são que a gente pode chamar de reativa, infelizmente, a grande parte. Ela só lembra que a segurança do trabalho é importante quando o acidente acontece ou quando o fiscal bate a porta. Isso, eu vou dizer, ainda hoje, infelizmente, é a grande maioria das empresas. Uma pena. Jean, vamos também falar um pouquinho é, na sua visão como engenheiro de um sindicato atuante desta maneira, que um sindicato que é, está. Além da, da, da negociação salarial, que é uma função principal do sindicato, mas um sindicato que dá subsídios para o poder público poder fazer mais e melhor. Um sindicato que, eu lembro a FNE, né, da qual o Sindicato de Engenheiros faz parte, na época da, na Copa do Mundo, é, foi vistoriar os estádios. Não, achou é, contraproducente, de fato, era entrar no debate se haveria ou não Copa, porque isso era uma decisão da sociedade, mas a FNE não se furtou a falar, já que tem estádios sendo construídos, já que é bem possível que há, a, que é, deva haver a Copa do Mundo no Brasil, vamos vistoriar esses estádios, não tivemos incidentes nas estruturas, ou seja, o que, que você acha dessa, dessa categoria organizada que se junta para... Fazer pelo Brasil aquilo que muitos outros deveriam fazer também. Nossa, sem dúvida. Tanto a Federação quanto os Sindicatos Engenheiros aqui de São Paulo, é, eu posso dizer que eles são exemplares. Porque são parceiros não só nessa iniciativa, mas em várias outras. São fóruns, seminários de discussão, apoio técnico. É, é lógico que o sindicato tem uma função também de representar a categoria e, e, e brigar exatamente, exatamente por salário e melhorias com relação ao trabalho. Mas é um, é um é um sindicato onde você tem a, a grande habilidade de quem conseguiu reunir é, boas mentes, bons cérebros e eles têm essa atuação muito forte. Eu tenho grandes amigos lá dentro, sou engenheiro também, pretendo quando me aposentar talvez pleitear até um cargo lá dentro do sindicato, porque eu, é a nossa casa e eu me sinto bem lá, porque a gente tem apoio técnico, iniciativa com relação aos profissionais, quando a gente pediu esse, esse acordo, foi plenamente atendido, e como você comentou, na Copa do Mundo e outras instâncias, o sindicato sempre esteve presente. No, no, no evento também daquele desastre da, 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 us, da mineração Mariana em Mariana, Samarco, o Sindicato de Engenheiros esteve presente, elaborou laudos técnicos, avaliações, fez toda uma avaliação muito mais técnica e rica do que outros departamentos, outras instâncias podiam conseguir. Então, eu, eu parabenizo sim a federação e o sindicato porque eles estão sempre presentes onde, onde eles são chamados e onde eles devem estar participando. Em tempos em que existe aí um discurso pregando o enfraquecimento dos sindicatos, nós precisamos entender aí o quanto essas instituições são importantes. Se há sindicatos mais e outros menos atuantes, isso é um outro problema. A instância sindical é importantíssima para a nossa sociedade. E o Sindicato dos Engenheiros no Estado de São Paulo, junto à sua federação, a Federação Nacional dos Engenheiros, dá o exemplo de militância em prol não só de uma categoria, mas de um país. O Sindicato dos Engenheiros no Estado de São Paulo, a Federação Nacional dos Engenheiros, pensa o desenvolvimento da nossa nação muito, muito maior do que esta ou aquela classe de trabalhadores. E que estes sim devem ser valorizados, porque afinal é quem ajuda o Brasil a crescer também. Jean, uma alegria recebê-lo aqui, obrigado pelo apoio aí, em nome do Ministério do Trabalho, de que está sempre de portas abertas para entender o que, que a categoria tecnicamente tem a contribuir e que essa parceria aí possa cada vez mais crescer para o bem dos trabalhadores e fica à vontade para suas considerações finais viu perfeito olha eu fico eu que agradeço a possibilidade de estar comentando esse fato porque acho que a, a sociedade deve conhecer a possibilidade da, da implantação desses convênios e também poder é, agradecer publicamente a disponibilidade dos sindicatos de engenheiros através de seus profissionais Excelentes profissionais, aliás, que nos ajudaram a mudar a página. A gente espera que, depois dessa fiscalização, os trabalhadores vão ter realmente uma segurança. E a gente agora espera os resultados na reversão, na diminuição dos números de acidentes de trabalho. Então, muito agradecido a você e ao sindicato e à federação pela iniciativa. Obrigado, disponha, viu? Esta edição do Jotaê na TV não termina aqui. Fique conosco e acompanhe mais assuntos relativos à engenharia, à inovação e ao desenvolvimento. Um forte abraço e até breve. No dia 18 de agosto, ocorreu na sede do Sindicato dos Engenheiros do Estado de São Paulo a 11ª edição da Jornada Brasil Inteligente um evento realizado pela Confederação Nacional dos Trabalhadores Liberais Universitários Regulamentados, CNTU. Neste ano, o tema central foi emprego e desenvolvimento rumo ao Brasil 2022. Esse é o 11º né, Fórum do Brasil Inteligente. Então, é, a gente já vem debatendo esses temas e hoje, é, diante da conjuntura, ele se transforma num fórum mais importante ainda, porque a gente não precisa só debater a questão do emprego nem do desenvolvimento, a gente tem uma tarefa que é unir os setores nesse processo, porque esse processo está muito difícil a conjuntura e nós precisamos resgatar todos aqueles que efetivamente querem um desenvolvimento para o país, querem uma industrialização, querem mais emprego, querem saúde, querem educação e querem ter um país soberano. Para discutir o assunto, a entidade convidou o ex-governador do Ceará e advogado, Ciro Gomes, o cientista social e diretor da Organização Internacional do Trabalho no Brasil, Peter Poschen, e o cientista social e diretor técnico do Departamento Intersindical de Estatística e Estudos Socioeconômicos, Clemente Ganslúcio. A soma de interesses fragmentários do país, que é uma explosão de vitalidade da sociedade civil brasileira, a soma disso não é o interesse nacional. Por isso, o sindicato dos engenheiros e, e essa, essa gente que reúne os profissionais liberais andam em linha com o que é de mais moderno. Há uma agenda pragmática de, das grandes questões práticas, concretas e, e conjunturais, mas há necessidade de discutir o grande ambiente socioeconômico do país, o ambiente político, para que a gente possa ajudar o povo a entender o que é está que acontecendo. Você tem o, o efeito conjuntura recessão. É... Grave agora, né, que leva a esse aumento do, do da desocupação, do, do desemprego, mas você tem também alguns elementos estruturais no mercado do, eh, do trabalho do Brasil que deveriam ser levados em conta, procurando a saída dessa crise. Um país com a dimensão do Brasil e com todas as mazelas que tem do ponto de vista econômico. Ter essa força de trabalho fora da atividade produtiva, na verdade, é um desperdício do ponto de vista social e econômico. A crise econômica agrava essa situação e a grande questão é como nós sairemos dessa crise. Com o aprofundamento da crise, a CNTU reforça que, após a aprovação da reforma trabalhista aprovada pelo Congresso e sancionada pelo presidente Michel Temer, em julho, a manutenção, ampliação e fortalecimento do projeto é ainda mais necessária. Esse evento que, que a Confederação faz hoje é muito importante para, para o país, para nós engenheiros, porque abre essa, essa interlocução entendeu? para o futuro. Nós precisamos ocupar espaços e é importante trazer todos os pré-candidatos, principalmente uma pessoa como o Ciro Gomes. Na hora que tem um país em crise, em vez de se cobrar a quem tem, para diminuir o impacto da gravidade da situação financeira, se quer no Brasil cobrar de quem não tem nada, que é a classe trabalhadora, o assalariado, que já é quem sustenta o Brasil. Eu digo sempre que pós-renda é sobre assalariado, né? Quem tem aplicação financeira, o sistema financeiro, esse não paga nada. Então eu penso que é hora de mobilizar, conscientizar para lutar. Para mais informações sobre este e outros assuntos, acesse o portal do CESP na internet.